tô aqui com a Lua Drag, maravilhosa. Primeiramente, quero que você fale pra mim sobre o seu look, que tá um escândalo, essa boca com essa língua. Não, porque eu fiquei sabendo que mineiro come quieto, né? Eu vim prontinha já pra ser beijada, já tô pronta. Doida pra ganhar uns beijinhos dos mineiros por aqui. Ai, arrasou, querida. Ela quer sair daqui comida, você entendeu o recado, né? Conta pra mim, qual que é a importância dos reality shows hoje pra cena drag? Eu acho que o reality show, hoje em dia, criou um lugar pra gente almejar, pra gente querer estar. Antigamente, uma drag, quando começava a se montar, pensava em querer estar num palco, numa boate. Hoje em dia, a gente tá conquistando outros espaços. Hoje a gente tá na TV, as pessoas conseguem olhar e falar, quero estar na TV ali também, sabe? Abriu uma porta, um leque de lugares pra gente. Hoje em dia, tá no teatro, no cinema, tamo no reality show. Vai conquistar muito mais, certeza. Ai, arrasou. E conta pra mim sobre a Drag Sunset, a festa lá do Rio, da onde veio essa inspiração? Então, Drag Sunset, ele é feito na zona norte do Rio de Janeiro. É uma zona humilde, onde as pessoas se montam com pouco, se montam com material de artesanato, material de papelaria, e a gente faz o rolê acontecer. Antigamente, no Rio de Janeiro, a cena era muito voltada para a zona sul ou para o centro, são bairros que a pessoa tem dinheiro, né? Tem uma peruca modelada, tem uma roupa feita por costureiros. E a gente queria esse espaço pra gente. Quando a gente criou esse projeto, a gente tava no intuito de ter um espaço. E não de chegar em Belo Horizonte como a gente tá fazendo essa noite. Então, com certeza, hoje pra gente é um marco histórico. A gente nunca pensou em estar aqui. E estar aqui, a gente tá muito feliz de verdade. Porque foi um bando de gayzinho que se juntou pra fazer acontecer. E hoje, com o concurso, dando oportunidade para a nova geração, para mostrar trabalho. É uma satisfação pessoal, é um desejo que você queria ter participado, não teve oportunidades. Por que do concurso? O concurso em si foi um palco seguro para as pessoas começarem sem medo de errar. Você não vai ter esse julgamento pesado. E quando a gente começa a se montar, a gente tem essa vergonha do tipo, ai, tô com medo de não estar polida, ai, tô com medo de não ser tão bonita, de não ser tão engraçada com a minha performance. E o Drag Sunset dá essa oportunidade de você começar sem medo, sem amarra, com vontade de estar num palco. É uma primeira chance. E a gente quer que as pessoas entendam que a competição é feita pro público. No camarim, a gente é tudo artista, a gente quer se ajudar, quer se apoiar e fazer o show acontecer. Conta pra mim três coisas que não podem faltar para o seu look. Tipo, o look não pode faltar um bom padding pra dar aquela cintura. Não pode faltar uma boa palhaçada no corpo, uma pintura corporal que eu adoro. Um batomzinho espalhado e uma boa peruca linda pra poder jogar pro boy, né? A gente joga assim, ó, bem gatinha. Tá, querida, só um balançar de cabelo. Meu amor, deixa suas redes sociais pra gente. Claro, arroba Lua Drag em qualquer rede social. Só procurar. Lua não tão drag às vezes, que às vezes eu também o boy, né? Que a gente fica um pouquinho boy. Mas Lua Drag, só procurar lá que você vai me achar. Aproveite e deixa o da festa também. Ah, é lógico, arroba Drag Sunset, gente. Entra lá, lá no YouTube também, Drag Sunset, canal do YouTube. Tem todas as performances. Daqui a pouco aí começando, estourando já, hein, gente? Quem não conhece, a oportunidade tá perdendo, hein? Meu amor, muito obrigado, sucesso, tá bom? Maravilhosa, maravilhosa. Desejo, assim, tudo de bom pra você, tá bom? E principalmente, parabéns pela iniciativa de estar dando oportunidade pra nova geração. Eu espero estar somando aqui com vocês, a gente fazer BH, fazer uma zona em BH aqui, que a gente adora. Com certeza, vamos fazer uma zona e uma boa pegação, meu amor. Vou te mostrar um lugar famosíssimo aqui chamado Rua das Carretas, conhece? Eu quero conhecer hoje. A gente vai estar lá hoje, Rua das Carretas, bora. Standing in the doorway of my empty childhood room, wearing a shirt I've had since I was...